A caixa acústica de embutir da Loud modelo LHT100 chegou até nós com a queixa de som abafado. Este equipamento, que geralmente entrega agudos nítidos e médios detalhados, estava com sua performance comprometida. O problema, comum em caixas que trabalham com divisor de frequências e diversos falantes, estava localizado nos componentes responsáveis pela separação dos agudos e médios. Após uma análise técnica detalhada, a equipe identificou e corrigiu o defeito que estava limitando a clareza do som. O nosso cliente, Leandro Panarelli, aqui de São Paulo, que nos confiou a manutenção, pode ficar tranquilo, a LHT100 já está pronta e restaurada. A caixa foi testada, ao som de 50 Cent e Snoop Dogg, e está entregando toda a sua potência e clareza sonora esperada, garantindo que o seu home theater volte a ter um som imersivo e de qualidade.